eles surgiram, a história deles dois aqui? Interessa para alguém aqui? Levanta a mão. Tem uma meia dúzia aqui para você. Aqui tem alguém interessado? Ah, tem. Eu ia por essa parte, mas já que tem gente interessada, os outros que não levantaram a mão, tenham paciência. Olha, o Renato e a Raquel são frequentadores e admiradores do forró. Do forró. E eles se conheceram, claro, no forró. Meio que por acaso, mas foi lá que eles se conheceram. O Renato convidou a Raquel para dançar. E como no forró não tem essa de preconceito, claro, ela aceitou. Eu acho que foi isso, né? De imediato. E tudo aconteceu no dia 8 de outubro de 2011, às 10 horas e 10 segundos, ao som do grupo Trio Pé de Serra, no forró de Santa Teresa, no Clube Lagoinha. Tá certo? Foi nesse dia que eles se envolveram na dança. Quando se deram conta, já estavam se beijando. E a partir daí tiveram os encontros, e nesses encontros Renato foi tentando desconstruir vários dos conceitos da Raquel, me dizendo que príncipe encantado nunca vai existir e que não existe também o termo felizes para sempre. Ele preferia dizer que seja eterno enquanto dure. Share the same room, yeah. Chapter.